Olha, bons dias. Agora é que? Ah, bom dia! Olá, bom dia! Ah, boas férias! Beijinhos! Bem, vamos lá fazer um brindezinho às férias, ao início destas férias, vão ser fabulosas. Sim, saúde e paz. Boné volta a passear. Estamos a chegar à praia do Homem Nu. Mais um petisquezinho de verão. A princesa das conchas vai se levantar! Levanta-te!
Vocês estão magos no sul. Estas férias maravilhosas. Olha a febra, olha a febra aqui na praia. Só para dizer que apanhámos uns dias maravilhosos. E a gente está a gostar tanto que vai ficar mais uma semana. Mais uma semaninha, pessoal. Não custa nada, é só mais 8 dias. Estamos na brincadeira, estamos na brincadeira. Segunda-feira já estamos aí outra vez. Beijinhos para todos. Beijinhos para todos. Até à ilha da Fuseta. Vamos ir para a ilha, eu quero ir para a ilha. Vamos à procura do almocinho. Quem paga é a Maria Isabel. Ah, Maria Isabel, mas tu que vais pagar o almocinho à gente? Só a ver. Se não ficas ali a lavar a luz. Sempre. É o almoço. Estás brincando, Maria Isabel. Está lá com o a trabalhar para o bronze. É o que eles querem, é disto. É um tomate. Dá-me ali aquela essa. Maciço. Estás a ver? É um tomate maciço. Ah, é um brindezinho ao final das férias. Obrigado. Não queremos ir embora, não. As férias foram muito boas, não foram muito boas. Maravilhosas. A gente não quer ir embora do parque.